estamos aqui para mais um grande episódio de Last of Us. Até foi fechada, não é? E agora temos que fugir daqui. We'll go upstairs. E caralho. Probably get out from there. Anda, tá. Vamos cuidar. Just keep pushing forward. Oh my god. Oh shit. Tess. Tess. What do we do? Joel! I got this. Sabes que eu tô ali? Achava que eu tô aqui. I'll check out this area. You. Check the hall. Ali um. Eu tenho boa de balas, né? Agora, o que é este, meu? Está aqui, ó. Where the hell are you? Shit. Keep your head down. Oh shit. Oh, fuck. Tá substituto. Onde vocês estão? Oh, que catar, não gosta de estar com você. Shit. That? Surround him! Stay with me, come on. Já vamos, que eu sei onde é que é. Acho que é para ali para trás. Eu já conheci, mas ó. Um calhau. Eu tirei o calhau, né? Se não me serve. Mas é que precisam de logo de tiros. Eu é que devia ser. Go, come on. Calma.
ali. Então, isso aqui. Shit. Estamos cansados de tipo. Eles são lápis. Olha, vamos matá-los. We're gonna go through that hall. Stay down. I don't know how many more there are. Go check over that way. Oh, que temos aqui. Onde está? Está ali um. Está ali dois, aliás. Seja um andam em conjunto. E apanhar atrás, né? Ok, vamos ali. Isto é tudo. Stay down, I don't know how many more there are. Deixa eu ir aqui, né? Não sei qual deles é que é melhor. Well, nothing. You? Nothing here either. Keep searching. Let's check over here. Ok, calma. Já tenho estes dois. Não está ali. Vem cá, vem cá. There's the exit. I see it. Where is this rat? Okay.
Dói, bebê! Mas dói. Ok, eles já foram todos. Agora posso ir procurar aqui cenas. Para cenas. Não. Não. Não há coisas para apanhar. Ui. Ah, está ali. Um dia. Uma mais. Ui. Onde é que eu estou? Ah, calma. Mais. Há mais. Cuidado. Já posso aproveitar uma chuva. Ainda mais aqui. Acho que é a altura de fugir. Bem. Place is empty. I know you're here. Let's find them and get the hell out of here before any clickers show up. Yeah, they got me. Necesito de cosas para mi ishi, porque vamos a tener muchos clickers y a mi aquí no está petobi. Ya, y aquí está mi medio de mi. Okay.
Olá. Tudo bem? Sai daqui. Vai para trás, filho. Vai para trás. Deixa a luna. Ok, tenho que pensar em alguma coisa. Isto está tão escuro. Não sei se calhar mais melhor, não. Outra vez, pego. Preciso de uma caixinha para empurrar. Ellie? I'm fine. The contact is. Hey, look, it still works. No, be careful down there. I'm going to put in clickers and scalpers right in the area. Ooh, be careful with that. Already? What? Oh my god, calm down. Oh, calm down. Really? Okay, okay. Be careful. Okay, take me down. I don't know if you show up last. Nem sei como é que a máscara funciona, mesmo assim, mas tudo bem. Eu presumo que tenho que subir, né? Aqui, certeza, não tem que estar. Ah, tá ali.
A sério, eu tenho que usar aquela escada, não posso me pôr ali. Ela está ali mesmo. Oh my god, vai ter tantos clickers. Mas tem que ser as 5 e 5 e 5. As 5 coisas. É sempre cheio. Bem pessoal, acho que vou ficar por aqui. Já que sabemos que ele não sabe andar, não é? Já protegemos, que aposto que vai ter mais clickers ali, a Lana vai fazer sneaky sneaky, a atravessar por ele, blá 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 blá. Ok? Muito obrigado por todo o apoio, eu sou a Miquinha, já vemos no próximo episódio. Bom dia, às 7 da tarde, temos lá de tarde. Até que gostosos!